E aí galera, beleza? Projeto Social Batuque da área, o desafio da quarentena é não enlouquecer e produzir, é lógico. Uma caixa d'água que caiu de um caminhão aí, que uma tiazinha nos deu. Madeira 100% demolição, em cima da carretinha aí, ó. A caixa tem capacidade para 2.000 litros, 2,5 por 2,5 por 86. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Porque o acabamento a gente vai morrer aqui o acabamento. 86 por 2,5. A ideia é a reutilização de materiais, inclusive a caixa d'água, é lógico. Como vai ter contato com a água, galera, o fundo eu já pintei, ó. Cortes aqui estão em 45 graus para encaixar mais ou menos. Não vai ficar perfeito aqui porque são várias madeiras diferentes, né? Mas a ideia é você fazer aí o melhor possível. Galera, estamos já quase finalizando a parte da base. Falta agora só essa peça aqui. E é isso. Aí na peleia.
E aí galera, beleza? Começamos aí a infernizar, que nem diz o outro, com esse super prêmio aqui, ó. Cara, é muito bom, base d'água aí. É um barato aí que dizem que é mais bala e tal. Bora ver, né? Mano. Finalizando aqui, fazendo aqui uma escada, tentando fazer a primeira vez, bora ver como é que fica. Eita galera, finalizando aí, ó, vou fazer aqui uma portinha pra cá, ó. Aqui é onde tá o registro, dentro, ó. Mostra aqui, Matheus. E aí, galera, após 4 dias de muito trabalho, finalizamos aí a nossa piscina. Tudo aqui de material de reuso, isso aqui limpei, que estava guardado há muito tempo, ó. Tem uma portinha aqui, então, onde está o registro. E é isso aí, acho que valeu a pena, você também pode fazer para você curtir aí. Muito simples, muito fácil e não fica tão caro se você reusar. Valeu, você vai tudo no Instagram e no Facebook.